paz do Senhor Jesus, que bom que você está ligado com a gente, ligada com a gente. O programa Voz de Mulher já está no ar e já já o nosso culto vai começar. Mas que bom que você já está com a gente. Você vai conhecer a nossa convidada de hoje, a cantora Elisete Sanuto. Elisete, bem-vinda. Como é que você está? Tudo bem? A paz do Senhor a todos. A paz do Senhor Jesus. É um prazer estar aqui. Estou bem, graças a Deus. Coisa boa. Pelo privilégio de estar aqui nesta manhã. Tá certo. A alegria é nossa, tenho certeza. Voz de mulher, né? Programa. Tá certo. É um prazer estar aqui. Tá certo. Bem, ela vai cantar, louvar o Senhor. E já já a gente vai conhecer, inclusive, melhor o testemunho dela. Mas eu quero fazer agradecimentos. Dois agradecimentos. Na verdade, são três. O primeiro é aos nossos semeadores. Cada pessoa que contribui para que a Boas Novas possa estar aqui. São 22 anos de história em que grande parte daquilo que sustenta a Boas Novas é a cooperação, é a oferta missionária dos nossos telespectadores, das pessoas que são abençoadas pela Boas Novas, que entendem que para ela prosseguir, ela precisa deste companheirismo, ela precisa dessa ajuda. E nós agradecemos a fidelidade. Os tempos são difíceis, eu sei. Às vezes é uma crise, né? As coisas vão ficando de lado, mas nós oramos realmente que o Senhor te abençoe e que você não deixe de lado a Boas Novas, não, para que ela também não esteja em risco e possa continuar trazendo a palavra. Eu quero também agradecer a Nayane Câmara e a Camila Barros, que tem estado comigo aqui no programa, co-apresentando o programa, de forma que você possa sempre ter um programa inédito. Legal, né? Mulheres de Deus trabalhando. Aliás, o programa Voz, Elisete, e cada um que está com a gente, se destina justamente a encorajar as mulheres a usar e a desenvolver os dons. Notou que eu usei as duas palavras, né? Porque para desenvolver tem que usar. Às vezes a gente tem medo. Eu achei lindo que você colocou aqui no seu testemunho que você começou tarde. Muitas pessoas, por não ter uma oportunidade cedo, elas desistem, elas acham, ah, não tem mais jeito não. Mas você pelo jeito, prosseguiu. E tipo assim, você sente que Deus fez algo de especial no sentido de que a sua voz até melhorou, desenvolveu. Como é que é isso? Bom, eu realmente achava que, como muitas pessoas acham, que o ministério tem que começar cedo. Então eu achava, meu Deus, Deus tinha me feito uma promessa e eu achei assim, mas eu já estou com quase 20 e tantos anos, como é que isso vai acontecer? E quando Deus fez a promessa, já foi realmente... Ah, deve ter mulheres, eu já estou com 40. Eu falei, já vão ceder muito tarde, velha? Olha o pensamento da gente. E aí, mas tudo acontece com o tempo de Deus. Tudo tem seu tempo, né? E aí, quando eu fiz... 25 anos eu tive a minha segunda filha, que daqui a pouco a gente fala sobre elas, e Deus já tinha me prometido, e eu comecei a adorar o Senhor, só que eu era muito desafinada, e as pessoas não gostavam de ouvir. Aí eu falei assim, mas como é que Deus vai me usar desse jeito? E aí o tempo foi passando, e fui melhorando, e fui ensaiando, e Deus me dando direção do que fazer. E comecei a receber convites de cartas, de congresso de mulheres, e começamos a ir de um lado para o outro, fazer a obra de Deus. Sempre trabalhando com mulheres, sempre à frente da regência de União Feminina, e as coisas foram passando. O Coral de Mulheres é uma escola, isso, né? Um berçário de talentos. É, exatamente. É o que foi passando o tempo, e fomos se aprimorando, né? E Deus foi abençoando, e quando chegou... mais ou menos, deve ter uns 7 anos, mais ou menos, que nós gravamos o primeiro CD, tem 5 anos, e agora nós estamos lançando Tempo de Honra. Olha aqui, gente, está aqui o Tempo de Honra, o mais novo bebê, que ela tem duas filhas, não é? É, tem duas filhas. E agora essa aqui, ela já tem um outro CD, e esse aqui, então, é a quarto filho, porque dizem que falam que o CD é com um filho, né? Mas é. Tem que gerar... Depois, efetivamente, nasce a criança, é todo um processo. Meu Deus, é uma gestação mesmo. É, claro que a gente não quer, com isso, apequenar. A gente sabe que, claro, gerar uma criança é outra. Mas remete realmente ao trabalho, à luta envolvida muitas vezes. Para muitas pessoas foi mais fácil, para outras realmente não há o recurso, não há a possibilidade. No entanto, Deus faz. Deus faz, com certeza. E o meu primeiro CD foi com muita dificuldade, né? Eu fiz só, não tinha ninguém para me ajudar. Hoje eu tenho a gravadora MS Music, que foi quem patrocinou esse CD, né? E para a glória de Deus, porque
o custo foi bem alto. Você vê que tem Anderson Freire, tem vários compositores verdade, de nomes aí, né, na mídia, pessoas que já têm tempo. Só passam... do Anderson tem duas músicas top. Aí tem Anderson Pontes. A Freire, tem razão. É uma do Anderson Freire. Isso, Anderson José. Pontes, Cláudio Magno. Que legal. Só para encerrar esse momento, que o tempo passa, vai voando, Elisete. Como é que você vê aí, você que anda pelo Brasil, está à frente de trabalho de mulheres, qual está sendo a atitude, você vê a disposição de mulheres em termos de se envolver e estar à disposição de Deus para fazer a obra? Olha, eu tenho visto ainda muitas mulheres... temerosas, mulheres que acham que não tem um lugar para fazer a obra de Deus, mas cada um de nós temos um chamado. Temos. E Deus nos escolheu, cada um de nós, eu costumo dizer, no meio das mulheres lá, que nós somos vasos e cada um para algo diferente. E há um diferencial em cada um de nós. E Deus vai dar para cada um o tempo certo de se fazer algo para Ele. Eu costumo dizer que as mulheres têm um chamado que muitas não dá muito valor, o de abraçar. Tem mulheres hoje chorando dentro do seu lar, precisando de um abraço. Tem crianças, tem adolescentes, jovens que estão se perdendo isso. Por falta de alguém que dê um abraço. Isso, você exatamente. Pode dar um abraço. Exatamente. Comece. Todos podemos dar um abraço. Todos podemos. Não podemos desprezar, portanto, o dom que há em nós. Isso. A gente, só que a gente quer dizer, fica querendo o dom da outra, não é verdade? Vem que se agradecer a Deus, que é o dom que a gente tem. Vamos agora falar com Deus. O culto já está começando. Pai, estamos na Tua presença. Queremos Te apresentar esse momento de culto e adoração a Ti. Recebe, Senhor, a nossa adoração. Pai, nós sabemos que quando nós Te adoramos, a Tua presença é real. E nós Te pedimos agora, enquanto ministramos a Tua palavra, cantando, pregando, compartilhando testemunho, Senhor, que a Tua presença seja real na vida de cada pessoa, Pai. Um culto do tamanho do Brasil, Senhor. Onde quer que a Boas Novas esteja sendo assistida agora, Pai. Nós suplicamos a Tua presença, o Teu toque, a salvação, a libertação, a cura, aquilo que nós não podemos fazer, Senhor. Mas quando nós adoramos a Ti, Tu fazes, Pai. E nós Te suplicamos agora, em nome de Jesus, visita, liberta, cura, salva, para honra e glória do Teu nome. E nós Te seremos gratos, gratas, em nome de Jesus. Amém. Amém. Que você vai cantar, minha amiga? Diz pra gente. Cego de Jericó. Por que você escolheu esse não? Esse é antigo, é favoritão, né? É antigo, antigaço, mas eu tenho um carinho imenso por este louvor. Enquanto para Jericó o bom Jesus passava, o cego filho de Jacó, sem se cansar, clamava: Jesus, ó filho de Davi, tem compaixão de mim, Senhor. Jesus, ó filho de Davi, atende ao meu clamor. A multidão vendo clamar, sei que a tulha dizia, mas ele sem a escutar, mais forte repetia: Jesus, ó filho de Davi, tem compaixão de mim, Senhor. Jesus, ó filho de Davi, atenda o meu clamor. Às vezes eu faço dueto com as pessoas que vêm aqui, mas Elisete, meu irmão, Deus afinou e deu potência na voz dela para eu tentar cantar. Vamos fazer esse acompanhamento. Vai. Jesus, o filho de Davi, tem compaixão de mim, Senhor. Jesus, o filho de Davi, atende ao meu clamor. Eu tenho que juntar toda a minha energia, olha,
tocar. Que coisa linda. Esse louvor, ele descreve um dos milagres de Jesus. Chega para cá, minha amiga, que já você vai continuar a ministrar depois desse momento tão gostoso, abrindo o baú realmente, com um hino muito antigo, mas muito lindo. E ele fala de como nós podemos nos aproximar de Deus, clamando, chamando realmente por misericórdia para Ele. Gente, nós temos aqui vários pedidos de oração, inclusive, você sabe, vai ligando, vai participando do Voz Mulher de várias formas, mandando e-mail, tá aí o nosso e-mail na sua tela, você pode se comunicar com a gente, tá certo? Até divulgando seu evento, se você quiser, mas sobretudo, as pessoas gostam de mandar os seus pedidos de oração, pode ligar pra gente, você pode entrar também nas redes sociais da Boas Novas, seja no Facebook, seja no Twitter, no Instagram, todos eles, e às vezes também as pessoas deixam os pedidos de oração lá. E a gente está sempre varrendo e olhando, se você colocar o hashtag Voz Mulher, ou simplesmente Voz Mulher entre parentes, pedido de oração para o Voz Mulher, enfim, encaminha para a gente o seu pedido de oração. E uma das coisas legais é que quem participa, às vezes a gente nem consegue ler todos, mas cada pedido, a gente ora por ele e depois encaminha ele para grupos de oração pelo Brasil aí, círculo de oração, que oram pelos pedidos que são aqui compartilhados na Boas Novas. Então, pode saber que vai para o joelho cada necessidade. E, claro, todo mundo que participa, alguém é premiado com o CD. Então, hoje alguém vai ser abençoado com essa voz forte, ressonante, abençoada da Elisete Sanuto. Vamos lá. A Viviane, peço oração para que me ajudem, para que Deus renove as minhas forças e a sabedoria a cada dia. Estou com meu marido preso e peço oração por ele, para que Deus use esse deserto para transformá-lo. Meu nome é Viviane Vieira, o dele é Alan Lúcio. Somos de Bangu, aqui no Rio de Janeiro. Tá certo, Viviane, vamos orar com você. É um momento difícil, é um deserto, como você disse. Mas você está sendo sábia, porque você está orando para Deus usar esse deserto para uma transformação que o seu esposo tanto precisa. Eu sou o Cássio, da cidade de Barcarena, no Pará. Vamos aqui do sudeste lá para o norte do Brasil. Peço as vossas orações, pois meu casamento está numa situação difícil. Minha esposa foi embora, hoje vive pela misericórdia de Deus, muitas vezes em depressão sozinho, esperando no Senhor para trazer minha esposa de volta, pois eu amo a minha esposa e o meu filho. Minha esposa está no Espírito Santo, bem longe daqui do Pará. Não tenho contato, não sei onde é. Só Deus para me ajudar. Desde já, muito obrigada. Conte conosco, Cássio. Nós estamos orando com você. Vamos orar agora e muitas pessoas, mulheres de Deus, vão orar por seu pedido de oração. A paz do Senhor, amados, peço oração por minha família. É a Fábia Amorim. Ela não diz de onde que ela está mandando um recadinho para a gente. Orem por mim, meu coração tem alguns dias estado triste e cansado. Oro pelo Júlio, orem também pelo Júlio, meu pai. O pai do meu filho, melhor dizendo, Joaquim. O mesmo depois desses 3 anos, pois eu ainda o amo. O que dói mais é que ele tem estado muito ausente. Ele procura o filho, mas em datas comemorativas. Nós não casamos e eu me sinto tão humilhada com essa situação. O que que eu faço? Já não sei mais, sinto meu sonho de ter minha família frustrado. Eu sei que Deus muda situações, transforma, mas me ajudem em oração, por favor. Orem também pelos meus filhos Giovanni e Bianca, irmãos Amanda e Giovanni Gabriel e também por minha sobrinha Maria Luísa. Narai, nós vamos orar contigo, por você. São vários pedidos de oração que você enumerou aqui, mas o principal a gente vê realmente é a questão da distância do pai do seu filho, não é verdade? Você sonha em ter a família. E aqui a gente percebe, de repente, que esse pedido de oração, ele pode também falar com alguém que está aí tentando se decidir se envolve ou não com alguém. Vá com cautela, porque a gente vê que a gente fica realmente descoberta. Já não é tão fácil, muitas vezes, quando você efetivamente está casado com alguém. E o que dizer, então, quando não está, quando não há um compromisso formal, não é verdade? E depois que tudo passa, né, que as coisas se encaminham, às vezes, a realidade é muito, muito dura. E nós vamos orar, sim,
com você, Naraí. Eu vou ministrar a palavra já já e ao final eu vou estar orando. Antes da gente prosseguir, no entanto, enquanto você pode continuar a enviar os seus pedidos, que nós vamos orar por cada um, tá certo? Enquanto a gente, antes, no entanto, da Elisete ministrar o louvor, deixa eu só fazer um convite para vocês. Vai haver agora em setembro o Congresso de Mulheres da Assembleia de Deus em Manaus, Amazonas. Vai ser nos dias 10, 11 e 12 de setembro. Aí está o cartaz, eu vou poder participar, a pastora Ana Lúcia, a Jaqueline Lodos, que é lá da Igreja Batista da Lagoinha em Belo Horizonte, a Ana Gonçalves, Ana Eunice Gonçalves, aqui do Rio de Janeiro, a Lucy Vaz, que é de Curitiba, a Raquel Veras, que é de Goiânia, e a Arielle Bonatti, que eu acho que é de São Paulo, São Paulo. Enfim, um grupo maravilhoso de mulheres, sem falar daquelas milhares de mulheres que eu amo tanto, de Manaus, que vão estar lá. Ai, como eu amo vocês! E vai ser muito bom estarmos juntas, e o convite está estendido para vocês de todo o Brasil. Então reserve, save the date, salve a data, guarde a data aí, 10, 11, 12 de setembro, cura uma promoção e se mande para Manaus, tá certo? Participar desse lindo congresso de mulheres, que certamente será uma bênção. Eu espero que seja uma bênção para a minha vida. Se Deus quiser, estarei lá também, e como vai ser bom participar. Não pare diante das afrontas, a honra vai chegar no tempo certo. Não pare diante dos seus inimigos. O Deus que dá vitória está contigo. Levante em nome de Jesus e vá em frente. Tem uma porta aberta para você passar. Não pare diante das ameaças. A honra no tempo certo vai chegar. Eu vou fazer com você como fiz com Mardoqueu. Diante dos seus inimigos, eu vou te exaltar. Se armaram uma forca pra você, é nelas que eles vão se enforcar. Eu livro, exalto e faço como quero. Derruba o inimigo pra te colocar de pé. Não pare, não murmure, não duvide, vá em frente. Que hoje eu vou louvar a tua fé. Eu sou contigo, eu sou certo e quebro. E faço o vaso do jeito que quero. Eu paro, eu curo, esse é o que eu mato. Levanto e derrubo e corto o laço. Eu sou contigo, eu sou certo e quebro. E faço o vaso do jeito que quero. Eu paro, eu curo, esse é o que eu mato. Levanto e derrubo e corto o laço. Eu sou contigo, eu sou certo e quebro. E faço o vaso do jeito que quero. Eu paro, eu curo, esse é o que eu mato. Levanto e derrubo e corto o laço. Aleluia, amém. Aleluia. Elisete, você já parou para pensar, se você tivesse acreditado no que a tua carne, a tua fraqueza, ou até o inimigo estava te dizendo que não tinha sonho, não tinha jeito para ti? Esse momento, não só esse, mas as centenas de vezes que Deus já te usou com tanta autoridade, unção, da forma que Ele está usando aqui, você vê, né? É verdade. Que maravilha. Se tivesse dado ouvido, é, que o inimigo estava soprando no meu ouvido, falando, ah, isso é coisa pra gente novo, que a gente acha que você que... Quem você tá pensando que é? Assim que ele fala com a gente. Exatamente. Assim que ele tem falado com você. E olha o que você tá perdendo. Glória a Deus. Aleluia. Parabéns, amiga. Fica aí que já já você vai ministrar de novo. Senta, descansa um pouquinho. Vamos refletir juntos na palavra, num texto que eu já preguei ele antes, não dessa forma, mas enfim, é um texto favorito, um texto amado meu da palavra do Senhor. E eu quero compartilhar, refletir com vocês um pouco hoje. E não tem jeito. Quando a gente fala do Salmo 19, a gente tem que ler ele, né? Que ele é tão lindo. Então, vamos lá. Se você tem a sua Bíblia, abra comigo. Se não tem, simplesmente fique atenta, atento aí, que eu sei que Deus vai falar ao seu coração. É um texto poético, encontra-se no livro de Salmos, escrito pelo rei Davi. São muitos os salmos escritos por diferentes autores. Esse especificamente é um salmo de Davi, ao mestre do campo,
canto Salmo de Davi e o texto diz assim: os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Um dia discursa outro dia e uma noite revela conhecimento a outra noite. Não há linguagem, nem há palavras e deles não se ouve nenhum som. No entanto, por toda a terra se faz ouvir a sua voz e as suas palavras até os confins do mundo. Aí pôs uma tenda para o sol. É como se ele descrevesse um diálogo que há entre o dia e a noite. Sem que uma palavra seja dita, eles se entendem muito bem e eles vão se sucedendo. Sai a noite, entra o dia. Sai o dia, entra a noite. E esse diálogo contínuo não termina nunca. Aí, a Bíblia diz, Deus é como se ele fizesse uma tenda para o sol, o qual, como noivo, sai dos seus aposentos. Igual um noivo sai, o sol também se regozija como herói e percorre o seu caminho, principia numa extremidade dos céus e até a outra vai o seu percurso. E nada, nada foge do seu calor. Daí ele diz, a lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e ilumina os olhos. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e todos igualmente justos. São mais desejáveis do que ouro. E olha que todo mundo hoje quer ouro, meu irmão, quer dinheiro. E o salmista, que teve muito dinheiro e conhecia, sabia o que era viver na miséria, na dificuldade, e conhecia, foi um dos homens mais ricos do seu tempo e, portanto, do mundo. Porque ele foi um dos homens mais poderosos do tempo em que viveu. E, no entanto, ele fala que essas coisas que Deus tem para dar são mais desejáveis do que o dinheiro, mais do que muito ouro depurado, e são mais doces do que o mel, o destilar dos favos, ou seja, que a melhor comida, pois ele comparou com aquilo que era, né, o mais desejável para o alimento naquele tempo. Além disso, por ele se admoesta o teu servo, ou seja, o teu servo através dessas coisas aprende que deve guardar, que em guardar os teus mandamentos há grande recompensa. Em guardar os mandamentos de Deus, o salmista está dizendo, há grande recompensa. Quem há que possa discernir? Ele pergunta. Interessante que ele está lidando com algumas coisas que parecem ser desassociadas da outra, mas não são. Primeiro ele fala da natureza. Por que ele fala da natureza? É porque ele fala que mesmo quem não conhece Deus, não foi criado necessariamente na igreja, não tem o conhecimento, não tem muito contato com a Bíblia, mas ele fala que Deus se revela através da grandeza da sua criação. E a gente se assusta hoje de ver pessoas adorando a criação em vez de adorar o Criador. Pessoas que, quando eu levanto de manhã, eu olho para o sol e faço as minhas orações. Não olho para o sol, olho para aquele que fez o sol. Porque o sol, o calor, reflete, proclama. Davi está falando, ninguém pode se desculpar. É coisa demais, é beleza demais, é perfeição demais, é equilíbrio. Um dia passa, vem outra noite, depois outro dia, o mar só chega até ali, enfim. Todas essas coisas, elas proclamam a glória de Deus. Daí ele fala um pouquinho sobre o que é ter a glória de Deus. Como alegra a alma, como cuida do coração, como os mandamentos do Senhor são bons, como faz bem obedecer e atentar para aquilo que o Senhor ordena. Em guardar os seus mandamentos, há grande recompensa. Em tê-los, em colocá-los em prática, é mais valioso do que ter muito dinheiro, ter muito ouro. Mas daí ele muda um pouquinho a atenção do que ele está dizendo, mas é tudo interligado. Por quê? Porque ele começa então, ele
parte do aspecto daquilo, primeiro da natureza, depois da consciência que a gente tem de Deus, mas ele vai então para aquela consciência que nós temos de nós mesmos. E enquanto nós, na verdade, não tivermos essa consciência, nós não vamos procurar Deus. Porque enquanto a gente não olha para si, enquanto a gente não... É verdadeiro, é sincero. Enquanto a gente não consegue, ele fala assim, quem há que possa discernir as suas próprias faltas? É difícil. A gente vê os erros de todo mundo. A gente, rapidinho, olha, o que te perturba no teu marido? O que te perturba na tua esposa? O que você não gosta dos seus filhos? O que você não gosta do seu pai, na tua mãe, nas pessoas com quem você trabalha? Olha, quem? Fulano? Olha... rapidinho, mas daí você, alguém chega assim de supetão com você, o que que você, onde é que você está errado? Onde é que você precisa ser consertado? Ah, eu? A gente é muito mais lento. Por quê? É porque essa é a nossa natureza, a natureza humana. E é impressionante, Davi só vai botando o dedo em cima. Primeiro ele fala como... A presença de Deus, ele se revela, o calor do sol, em tudo isso, alguém que às vezes não tem conhecimento, mas ele olha para tudo aquilo e fala, Deus, você está aí? Se você está aí, te revela a mim. Daí ele fala que nessa revelação que Deus faz de si próprio, à medida que a gente começa a crescer, a conhecê-lo, a grande recompensa em conhecê-lo e obedecê-lo. Mas ele vai um passo adiante. É que nesse processo de nós conhecermos ele, de nos aproximarmos dele, de obedecermos ele, nós também precisamos conhecer a nós mesmos. Nós precisamos aprender a discernir, como ele mesmo diz usando as palavras dele, os nossos erros. E a salvação, ela está disponível para qualquer pessoa, mas ela só vai ser recebida pela pessoa que admite o seu erro. Enquanto você não admite que tem pecado, por que você precisa de perdão? Ah, tá bom assim, não tem pecado não, sai mesmo. Mas quando a ficha cai e você percebe, epa, eu não vou conseguir consertar esse negócio aqui sozinho não. Eu não vou conseguir botar a coisa nos trilhos sozinho não. Eu preciso da ajuda do meu Criador. Eu preciso da ajuda de Deus. E Davi então fala... Quem há que possa discernir as suas próprias faltas? E logo ele diz, ó Deus, me absolve das que me são ocultas. Porque aquelas que ele consegue perceber, ele quem sabe até já confessou. Mas tem tanta coisa que a gente não consegue ver. Também da soberba, guarda o teu filho, para que ela não me domine. Então serei irrepreensível. E ficarei livre de grande transgressão. E esse verso 14, ele contém a essência daquilo sobre o que nós queremos e eu quero refletir com vocês hoje. Que as palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis na tua presença, Senhor, rocha minha e redentor meu. As palavras da boca e o meditar do coração. A gente sabe que aquilo que está na mente da gente, no coração da gente, as pessoas não podem necessariamente ver. Porque se elas ficarem lá por muito tempo e a gente não lidar com elas, as pessoas vão ver sim. Porque aquilo que está no nosso coração vai vir para a nossa boca. Então, aquilo que a gente fica pensando, se a gente está muito dissatisfeito, a gente pode até esconder, se a gente está muito entristecido com algo, já notou isso? A gente vai segurando, mas chega um momento que aquilo... Né? Às vezes até parece assim, uma, como se abrem as comportas e a gente vai chorando, vai falando e às vezes não fala nem como a gente planejou, mas aquilo já não tem como a gente conter mais. Porque aquilo que a nossa mente, o nosso coração medita, aquilo que está nos preocupando, aquilo que está ali nos remoendo por dentro, aquela... E essa é uma área que realmente... Eu já falei muitas vezes sobre isso aqui no Voz Mulher. E é uma área que eu sinto Deus sempre trabalhando comigo. E às vezes eu não sou de ficar muito reclamando, né? Ah, não, vão ver que eu sou realmente uma chata de galocha, então eu me controlo, eu não reclamo, eu não murmuro. Mas dentro, meu irmão... Deus sabe exatamente como é que eu tô lá. Né? A coisa tá ali só fervilhando. Mas pode ter certeza que se eu não lidar com aquilo, se eu não trouxer aquilo para Deus, se eu não
fazer aquilo que o salmista falou, se eu não voltar e admitir, dizer, Deus, não está certo esse negócio, não. Porque quando a gente está chateado, a gente geralmente atribui a outra pessoa. E claro que outras pessoas vão ter o seu papel, né? Cada um no nosso viver, as pessoas às vezes realmente falam coisas que são equivocadas e cometem também erros, enfim, contra nós. Mas se a gente não se ver como parte daquilo, simplesmente atribuir tudo às outras pessoas, nós vamos ser vítimas da nossa própria vida. E nós não fomos feitos para isso, não. Enquanto a gente não se torna um agente, um protagonista, a gente fala, não, pera lá. Enquanto eu não digo, é verdade, essa pessoa fez isso aqui comigo, mas eu estou guardando rancor no meu coração, eu não estou perdoando, eu estou só remoendo, eu estou aqui cheia de raiva, cheia de ira, cheia de amargura, e às vezes aquela pessoa nem lembra mais daquilo, e você está lá... Pessoas doentes, pessoas com gastrite, pessoas com enxaqueca, com dor de cabeça, com reumatismo, com câncer. Por causa de algo que aconteceu, porque algo aconteceu, mas aquilo que o salmista está dizendo aqui. Quem há que possa discernir as suas próprias faltas? Não, mas a falta foi da pessoa. Mas nós nos tornamos faltosos a partir do momento que a gente pega aquilo, guarda, em vez de trazer para Deus e falar, Senhor, eu quero que as palavras da minha boca e o meditar do meu coração, aquilo que as pessoas não estão vendo, que ninguém está vendo, eu quero estar certo contigo. Você fala assim, Rebeca, por que que eu tenho que ser tão certinha? E aí, o que que tem? Deixa eu, né? Eu posso... É verdade, você pode agir como você quer, você pode pensar como você quer, mas esse texto está te ensinando, está me ensinando, está nos ensinando que a nossa vida pode ser e será melhor, será diferente se nós não guardarmos, se nós admitirmos, se nós trouxermos. Eu vou enumerar aqui alguns exemplos que vão ajudar você a entender um pouco melhor, quem sabe, essa questão de como é importante a gente estar dizendo, Senhor, mas com transparência, não é da boca para fora, não. Que as palavras da minha boca e o meditar do meu coração sejam agradáveis a Ti. Por quê? Primeiro, vou estar agradando Ele. Vai, dito no texto, mas é auto-explicado, não tem que explicar. Mas esse agradar ao Senhor, Ele vai fazer cumprir o que está escrito aqui. Nesses textos anteriores, que vão trazer o bem-estar, que vão trazer comunhão com Deus, mas não é apenas comunhão com Deus, vão trazer paz para a nossa alma, bem-estar para o nosso ser, harmonia nos nossos relacionamentos com a pessoa. Tem um relacionamento vertical com Deus, mas tem um horizontal. Ele diz assim, a lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. Quantas pessoas com a alma ferida, destroçada, pessoas cheias de ódio, de raiva. Você fala com ela, meu Deus do céu. Você... Né? Às vezes assim, tem... Por quê? Porque está guardado, está tudo ali, o meditar do coração. Minha querida, aqui está escrito que a lei do Senhor, se Ele está dizendo para você na palavra, lê a palavra, não é lei no sentido, é você... Não, é a palavra do Senhor é perfeita. Ela restaura a alma. Ela traz restauração, ela traz cura. Em vez de você cantar para baixo, assim, com esse peso, fala, Senhor, que a Tua palavra seja aplicada na minha vida, que eu perdoe, que eu entregue a Ti. Se há alguma vingança, então eu entrego nas Tuas mãos, Tu cuide disso. Mas eu vou viver em paz. Eu quero ter uma alma curada, restaurada, livre. O testemunho do Senhor, aquilo que Ele testifica, que fez, que faz, que fará, diz que é fiel. Ele é fiel. E a sabedoria, e Ele dá sabedoria aos simples. Você vê que, claro, como é bom estudar, como é bom ter diplomas na parede, mas não é isso que garante sabedoria. Conhecimento inteligente é uma, inteligência é uma coisa, sabedoria é outra. Deus dá sabedoria. E Ele dá para quem pede, quem busca. Tanto que o simples, que não tem nenhum diploma na parede, muitas vezes é muito mais sábio do que uma pessoa com tantos títulos. Ele dá sabedoria aos simples. O caminho da sabedoria, gente, não é um caminho fácil. Geralmente, ele é o caminho mais difícil. Quando acontece uma coisa
difícil, alguém te afronta, alguém te diz alguma coisa, ou você passa por uma circunstância, algo que te diminui, que te faz... Muitas vezes a nossa tendência é soltar os cachorros, em bom português, pronto, falar. Mas quanto mais eu amadureço, quanto mais eu tenho estado na presença do Senhor, Deus tem me dito, Rebeca, espera. Não sai pra... Espera. E é difícil esperar, porque você sente como se o seu direito está sendo violado. Eu tenho o direito de retrucar. Eu tenho o direito de dar a resposta que essa pessoa precisa ouvir. E a Bíblia diz, espera. E eu tenho aprendido que esse esperar é o caminho da sabedoria. E ele é o caminho mais difícil. Mas quando a gente percorre o caminho mais difícil primeiro, o depois será mais fácil. Porque, meu irmão, quando eu solto os cachorros e digo tudo que eu quero, depois para eu sair atrás catando, juntando os pedaços, é muito difícil. E às vezes, eu simplesmente não consigo. Então, é mais fácil, é mais cômodo simplesmente dizer tudo. É mais difícil ser sábio, ser controlado, ser controlada. No entanto, aqui está dizendo que Deus dá sabedoria ao simples. E o caminho da sabedoria é o caminho que geralmente nos leva pelo caminho bom. Ele é mais difícil, mas o fim dele, o resultado dele é bom para nós. Enquanto que eu posso pelo caminho mais fácil, mas depois eu vou ter uma pedreira pela frente para ajeitar. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro, ilumina os olhos. Eu quero alegria, eu quero luz. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e todos igualmente justos. Recentemente, eu tenho sido procurada por famílias, assim, há tempos, sempre a gente na igreja está atendendo, é contínuo, né, atendendo pessoas, famílias, e às vezes tem muitas coisas diferentes que a gente atende, mas de vez em quando parece assim que uma situação ela se repete, e ultimamente, nessas últimas semanas, não creio que seja coincidência, enfim, mas eu tenho atendido uma situação que tem se repetido várias vezes, e com ela eu quero encerrar essa mensagem. Na verdade, eu vou deixar ela por último, eu vou enumerar três momentos da nossa vida que nós, como seres humanos, vivemos, e não necessariamente de forma cronológica, embora que eu vá tratar aqui de forma cronológica. Eu vou começar, essa não é a questão que eu estou tratando com as pessoas, mas eu vou começar ilustrando por ela. Eu vou começar pelos meus netos, eu tenho 4 netos, né? São pequenos, é uma delícia, mas a criança ela é muito transparente, ela é muito... Ela fala o que ela sente, ela não tem ainda os vetores, ela ainda não tem a sabedoria, o discernimento, né, do que pode, do que ela simplesmente pode dizer. Então, às vezes, por exemplo, a Ruth chega lá em casa e ela, sei lá, ela não está muito bem, ela está cansada, ou acordaram ela, está mal-humorada, ou ela está gripada, não está se sentindo muito bem, e ela entra lá e a gente vai falar com ela, não, ela não quer papo. Mas quer ver uma coisa interessante? É só dizer, olha, a vovó vai precisar sair. Não, eu quero a vovó. Quer dizer, ela estava me desprezando. É só eu sinalizar que eu vou sair, que ela já me quer. Às vezes a gente liga, faz um FaceTime com o Felipe, e o Samuelzinho está do mesmo jeito, está lá meio mal-humorado. Oi, Samuelzinho. Não, ele não quer conversar. Mas ele também não quer que a gente converse com o Felipe. Ele não quer conversar com a gente, mas ele também não quer que a gente... Quer dizer... Por que eu estou usando esses exemplos? Porque eles são típicos da primeira infância. Mas a gente prossegue na vida e a gente traz com a gente esse mesmo comportamento. A gente, é aquilo que Paulo fala do cristão que não amadurece, que permanece como se fosse um bebê, que só quer continuar tomando leitinho na mamadeira, em vez de comer um alimento sólido. E assim a gente vai agindo. A gente... tem dificuldade de perceber que nós estamos tendo, quem há que discernir os seus próprios erros? O salmista está perguntando. Pois é, a gente tem dificuldade de olhar, a gente identifica facilmente que outra pessoa está tendo um comportamento infantil. Mas nós, não, eu não estou tendo não. E no entanto a gente está tantas vezes. Na própria idade mais madura, do equilíbrio, a dificuldade que a gente tem de segurar a língua,
de não contar aquela fofoca deliciosa, aquela última notícia que a gente, né? De repente uma notícia pode até ser compartilhada, mas a gente, é a forma, é aquela coisa que a gente chega, é a intenção. Mas o que eu queria me referir especificamente foi, e algo até que eu já fiz um programa Cabeça para Cima a respeito, pessoas com famílias lidando com idosos, que já começam a perder a noção daquilo que estão dizendo. Não necessariamente apenas por senilidade, também, mas há casos que eu até falei, olha, leve ao médico, faça acompanhamento. Muitos, não, já levamos até no psiquiatra. Já não. Mas o médico falou, não, é o gênio mesmo. É a idade, mas é o gênio, tem que encontrar um caminho de equilíbrio. E essa palavra eu estou dizendo, claro, primeiro para tentar ajudar e consolar, e vamos orar inclusive pelas famílias que têm essas pessoas, que às vezes estão com um idoso, que era uma pessoa às vezes tratável, gentil, e agora é uma pessoa que simplesmente descasca, fala, mas desarruma mesmo com os filhos, com os netos, com as pessoas que ele ama, ou que ela ama, e que amam ela. E isso torna o convívio difícil. Mas essa palavra vai para você também, que está com a idade mais avançada, que está aí me assistindo, que é tão gostoso a gente ter esse relacionamento através das boas novas. Eu sei que Deus está falando com você. Atente, quem há que possa discernir? O salmista está desafiando todas as idades, inclusive você, porque a sua família está sofrendo. E você fala, ah, mas eu estou cansado, eu estou no direito. Na verdade, nenhum de nós está no direito. Porque quando a gente reclama muito, a gente reclama das circunstâncias, reclama da casa, no entanto, tem a casa. Reclama da comida, mas tem a comida. E muitas vezes a família está ali se desdobrando. É verdade que há famílias que são indiferentes e não dão o tratamento que deviam aos seus idosos. Isso é lamentável. Mas há também esse outro lado, porque eu tenho atendido ultimamente tantas famílias que estão assim num dilema, porque essa pessoa simplesmente descasca, fala, desarruma mesmo com a pessoa, com a família, a família já está cansada, exausta. Cuidado o que você fala. Por que que eu digo tudo isso? Porque tudo que nós falamos vai voltar para a gente. Tudo que você fala vai voltar para você. Tudo que foi é uma palavra que está sendo semeada. Ah, mas eu não tive a intenção. Então volte e conserte. Ah, eu não tive. Só que se a gente não tem intenção e todo o tempo a gente não tem intenção, mas fica repetindo, então a gente está precisando vir para a presença de Deus e dizer, Deus, eu estou precisando ser consertada. Eu estou precisando ser consertado. E é sobre isso que eu quero orar com você hoje. Para que você tenha paz, para que a harmonia volte a reinar nos seus lares. Quantas famílias eu atendo, falo, meu Deus, as pessoas não estão pensando para falar. As coisas que eu ouço, que um esposo diz para a esposa dele, ah, na hora da raiva, na hora de paciência, mas também ela disse isso para mim, realmente, às vezes ela fala coisas horríveis. E a palavra do Senhor hoje está falando conosco. Ele está dizendo, meu filho, minha filha, grande, grande, recompensa há em guardar as minhas palavras, os meus mandamentos. E ele está dizendo que a palavra dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis a ti, Senhor. O povo de Israel estava prestes a entrar, tinham saído do Egito, estava tudo caminhando muito bem para eles entrarem na Terra Prometida. Mas eles não entraram, por causa da desobediência e da murmuração. Toda uma geração teve que se passar 40 anos. Você fala, nossa, mas que juízo duro, Deus foi injusto aí. Bem, eu não estava lá para saber exatamente o que eles fizeram, mas eu posso aprender a lição. E eu vejo a lição simplesmente naquilo que a gente vê no mundo que nos cerca. A total falta de condição das pessoas se entenderem e se comunicarem. Mas sabe onde está a raiz do problema? A gente acha que está na outra pessoa, né? Mas está naquilo que nosso coração está meditando e nas palavras que estão entrando na nossa boca. Vamos falar com Deus agora? Ele é misericordioso, ele é bondoso, ele vai te ajudar, ele dá sabedoria aos simples. Então se humilhe, seja simples, fala, Deus, eu estou precisando de sabedoria.
Eu estou estragando, eu estou botando a perder, eu não estou bem no trabalho, eu não estou bem em casa. Eu quero que seja diferente o meu lar, Senhor. Você quer que o seu lar seja a mesma coisa do lar que você foi criado? Ou você quer que seja diferente? Se você não fizer nada, vai ser exatamente igual. Agora, se você realmente vir para Deus e falar, Deus, eu quero que seja diferente, Ele vai te ajudar. Ore comigo agora. Deus, nós estamos na Tua presença. Nesse momento especial, em todo o Brasil, que privilégio nós temos, Senhor. Pessoas fora do Brasil nos assistindo, orando conosco, Pai. E os Teus olhos estão sobre nós. É lá em Belém, em Barca Arena. É aqui no Rio de Janeiro, em Porto Alegre. É em João Pessoa. É em Rio Branco, Acre. É em Brasília, em Goiânia. Pai, em todo lugar, Senhor. Nós oramos a Ti agora. Eu apresento a Ti os pedidos de oração, Senhor. Foram tantos, Pai. Famílias, maridos. Nós vimos o esposo que saiu. Nós vimos a esposa que saiu, Senhor. Filhos chorando, homens, mulheres chorando, Senhor. Pessoas precisando de libertação e de cura. Pessoas precisando encontrar o caminho de volta para Ti, Senhor. A Tua palavra falou conosco, Pai, neste momento, Senhor. Nos instruindo, Senhor. Nos dizendo, quem há que possa discernir? Pai, nos ajuda a discernir. Nos ajuda que os nossos erros, Senhor, as nossas falhas, não estejam encobertas a nós mesmos, porque é em vermos e descobrimos e admitirmos e pedirmos perdão, Senhor, que está a vitória, que está a saída, Senhor, que está a restauração da nossa alma, do nosso espírito, da nossa mente, dos nossos relacionamentos, da nossa comunhão contigo. Nós sabemos que quando um homem e uma mulher confessa o seu pecado, Pai, ali a salvação chega. Quando alguém admite que é pecador, que precisa de Ti e pede perdão, a Tua glória, a Tua misericórdia vem sobre esta pessoa, vem sobre mim, vem sobre o meu telespectador que está pedindo perdão agora, Pai, buscando comunhão contigo, Senhor. Mas nós precisamos também pedir, Pai, perdão àqueles que nos cercam. Somos tão altivos, tão soberbos, como Davi aqui orou. Oh, meu Deus, salva-me, me guarda da soberba, Senhor. Nos guarda, me guarde, nos guarda, Senhor, do orgulho que faz com que nós não admitamos, que nós nem sequer vejamos, Senhor, as nossas falhas, Pai. Oh, Deus, com sinceridade nós oramos agora. Eu oro por essa mulher, por este homem, esse filho, essa filha, pai, mãe, esposo, esposa. Que as palavras dos nossos lábios, Senhor, que o meditar do nosso coração sejam agradáveis a Ti. E dessa forma, Pai, teremos comunhão contigo. Dessa forma, Senhor, nossa vida, os nossos relacionamentos serão restaurados, Pai. Pedimos perdão, nos perdoa o orgulho, nos perdoa o descontrole, nos perdoa, Senhor, de não conseguirmos ver e admitir os nossos erros, que possamos vê-los. E aqueles, oramos como o salmista orou, aqueles que nos são ocultos, nos perdoa e nos ajuda a ver, Pai. Nós te glorificamos pela Tua palavra, nos ajuda a obedecê-la, a guardá-la no nosso coração. Que ela seja, Senhor, lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. Te pedimos, te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Irmão, sei que você está sofrendo. Irmão, sei que você está no vento. Irmão, sei que você está chorando. E não está suportando. Está sozinho e ferido no meio do deserto, pensando em desistir, pois nada pra você tá dando certo. Te olham e não dão nada por você. Isso fere tanto você. Te pela tua aparência. E não,
Aleluia! Que canção maravilhosa! Maravilha! Né? Muito linda, muito linda! E ela fala aos nossos corações. Ela fala que Deus realmente, Ele pode fazer aquilo que as pessoas não dão valor nenhum. Ele vai. Eu acho que assim, a única barreira é nós mesmos, né? Isso aí. Nós e nossa língua. Gente, a Elisete vai aqui pro Rio mesmo, torcedor. A ganhadora é Viviane Nascimento de Bangu, Rio de Janeiro. Tá certo, foi feito. A premiação foi feita e o CD é abençoador. Muito cheio de poder de unção da Elisete. Vai aqui para o Rio de Janeiro, para a Viviane. Deus abençoe a sua vida. Nós agradecemos a cada pessoa que participou, que, enfim, deu seu testemunho. E compartilhe conosco, sim, o seu testemunho. Se hoje você abriu seu coração, aceitou Jesus, recebeu a Cristo, se reconciliou com Ele. É muito gostoso receber essa notícia. Dá um toquezinho para a gente se isso aconteceu. Porque essa é a nossa oração. Que isso aconteça sempre. Um abraço, um agradecimento, claro, aos nossos semeadores. E a gente termina o programa com você adorando ao Senhor. A paz do Senhor Jesus a todos. E até o próximo programa Voz Mulher, se Deus quiser. Eu não sei como você conseguiu chegar até aqui. Mas eu sei que o meu Deus não deixará você cair. Pode a morte te cercar, a esperança acabar, ao teu lado mil caírem, mas você de pé está. Eu não sei conseguiu chegar até aqui.